Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Stanley Resolve. Hoje eu já estou aqui para mostrar para vocês aqui, ó, como pregar guarnições. Olha que maravilha, mas tem um detalhe, hein? Vou pregar com martelo ou com pinador? Qual que é melhor? Bom pessoal, isso daí, ó. Isso aqui é a guarnição que já foi instalada, tá? Foi já instalada a cabeça e as pernas. Aqui agora eu vou fazer a instalação da cabeça. Vou começar pela cabeça. Então, para você que ainda não sabe como fazer isso, faça um risquinho, tá vendo, gente? Bem aqui do lado aqui, ó, um meio centímetro mais ou menos na perna e do lado de cá também. Por quê? Você vem com a cabeça já cortada a um lado só, tá, gente? 45, a linha com risco. Olha aí como é que é fácil. Alinhou aqui, ó, vai ficar meio centímetro para um lado da perna e para cima da cabeça também, que tem meio centímetro também. E do outro lado você faz a mesma coisa. Olha o risco. Tá vendo? Tem um risco exatamente na reta do risco do batente. Então eu já tenho esse risco aqui na cabeça e vou lá cortar agora. O risco tá bem aqui, ó. Vocês acabaram de ver lá no batente. É só cortar e voltar com ela para lá. Bom, é isso aí. Vamos lá, mesma coisa, tá? Acerta um lado e o outro lado a mesma coisa. Olha lá, na reta do risco. Agora é só pregar. O legal de usar o pinador é isso, tá vendo? Não fica a cabeça, não fica marca de martelo também, fica uma maravilha. É isso aí, agora cortar as pernas e pregar também. A mesma coisa, você alinha ela no batente, chega aqui em cima, você faz um risco, tá vendo? Na mesma altura da cabeça. Aí é só fazer o recorte e pregar. Vou cortar agora a perna e pregar. Terminei de pregar, então já está feito a cabeça e as pernas. Olha aí, serviço perfeito. Recorte 45 de um lado, do outro lado 45, como eu falei, né? Fica meio centímetro para cima, meio na lateral. E é isso aí, do outro lado a mesma coisa, tá? Meio para cima, meio na lateral. E é isso aí. Essa porta vai ser pintada, já está com duas demão de fundo, tá? E vai ser entregue assim para o cliente. Olha isso, que maravilha. E é isso aí, galera. Vou continuar o serviço aqui porque tem mais portas ainda para pregar guarnições. E é isso aí. Quem gostou, dá um joinha, ative o sininho para receber notificação dos próximos vídeos. Inscreva-se se você não é inscrito. E, gente, muito obrigado mesmo por assistir, tá? Até o próximo vídeo. Valeu!